Olá, entrando no ar mais um programa Fala Brasília, edição especial Eleição 2014. É agora no ponto eleição para administradores regionais. E hoje eu estou com mais um programa, mais uma etapa, mais um entrevistado aqui na TV Supernova. Na TV Supernova, fazendo um papel aí democrático. Um papel aí de indicar para vocês e mostrar para vocês o perfil de cada candidato à administração regional de sua cidade. Nós estamos falando da cidade do Recanto das Emas e eu estou com o entrevistado Aristeu Luciano, não é isso? Prazer estar com você aqui, que também foi aí, né, um dos nomes indicados a ser um administrador regional. Aristeu, a pergunta que eu estou fazendo para todos os candidatos, a todos que estão participando aqui do Jornal Fala Brasília, é: se você eleito, qual a sua primeira prioridade para trabalhar aqui a cidade do Recanto das Emas? Bem, nós temos, eu moro no Recanto desde 94, já há 20 anos, tenho 13 anos de funcionário público, então eu tenho acompanhado os problemas do Recanto, conheço bem a cidade e pretendo fazer algumas coisas que os antecessores não fizeram. Por exemplo, a mudança, a construção da sede da administração regional, que hoje fica muito difícil para o pessoal ter acesso à administração. Às vezes tem um deficiente, tem os idosos, né? Muitos não têm recursos para descer lá de carro, muitos descem de pé. Entendeu? Nós temos que brigar pelo hospital, construção do hospital, que é muito importante. Temos a construção de uma feira também, que a gente vem lutando há muitos anos. E, então, é por aí. Você é morador desde o início da cidade? Sou morador desde 94. Desde 1994. Fui fundador da Associação Comercial, trouxemos para cá na época o PRODF, que era PRODECON na época, né? E estações, as primeiras estações populares, foi eu que trouxe para cá na época. Aristeu, e assim, na base, você como morador desde 94 aqui, qual você acha que é a principal dificuldade dos moradores do Recanto das Emas? É que área? É segurança? É violência? É transporte? Qual a principal dificuldade dos moradores para lá, ao seu ver, hoje na cidade do Recanto das Emas? Acho que aí a gente pode englobar várias situações, né? O transporte não é muito bom, a segurança também deixa a desejar. Então, tem uma série de coisas aí que a gente tem que melhorar. Você acha que você hoje tem a condição de, como administrador regional, de estar buscando parcerias, de estar buscando aí uma melhoria para a cidade da Recanto das Emas? Eu acho que a função do administrador é essa, é buscar parceria, é buscar apoio junto ao governo. A gente está vendo aí, a gente não vai ter os meus 6 meses a um ano, não vai ser fácil, vai ser difícil, porque o próprio governador vai ter problemas, vai ter trabalho para colocar a máquina em dias, né? A gente está pegando um governo aí com um déficit muito grande, né? Não só para a administração do Recanto das Emas, mas acho que todas as administrações vai ter dificuldade. E só para a gente encerrar aqui, mostrando para você o perfil de mais um candidato à administração regional do Recanto das Emas, como seria a relação Aristeu e população do Recanto das Emas? Olha, eu quero ter uma relação direta com a comunidade. Eu quero estar na rua, eu quero estar batendo na porta do morador, vendo o que o morador está precisando, andando nas quadras. Eu quero estar o meu dia a dia, o meu gabinete, eu quero levar para a rua. Levar para a rua. Tá aí, vocês conheceram um pouco, entrevistas pequenas, mas só para conhecer um pouco do perfil de cada candidato à administração regional. Vocês ouviram aí as palavras de Aristeu Luciano, candidato à administração regional do Recanto das Emas. Esse é o programa Fala Brasília, eleições 2014, administração regional. Em breve a gente volta com mais um perfil de mais um candidato.